Boa noite, pessoal. Boa noite, integrantes do Racha Amigos da Bola. Estou fazendo aqui esse sorteio, fazer o mais rápido possível para não me alongar e também para ninguém me assistir, beleza? Só a galera do grupo aí, por favor. Então, se inscreveram da zaga pro meio, 8 atletas: Eriksen, Robertinho, Christian, Rodrigo, Yuri, Rodrigo que era goleiro, Valdeires e Alemão. Do meio para o ataque se inscreveram 16: Jailson, Léo Bahia, Edmundo, Roberto, Clebão, João Neto, Zé Bila, Romilto, Claudinho, Cicinho, Jailton, Alex, Fábio, Alan, Thiago e André. Patrick, sai, viu, da live que eu não quero que ninguém assista não, por favor, vai. Então vai ser dividido em 4 times. Eu vou sortear um atleta da zaga e 2 atletas do meio pro ataque por vez, beleza? Para dar rapidez ao sorteio. Vou começar aqui. Primeiro atleta, Christian, time A. Vamos lá para 2 atletas do meio para o ataque. Alan, time A. E Léo Bahia, time A. Beleza? Vou tentar digitar aqui que está longe o computador. Zagueiro do time 2, time B, Eriksen. Ataque, Thiago. E Cicinho. Depois organiza, tá, pessoal? Time C. Rodrigo, que era goleiro, ex-goleiro. Clebão. E Edmundo, beleza? Time D, Robertinho, Fábio e André. Segundo zagueiro do time A, Alemão. Mais 2 atacantes e meio do time A, Jailton e Roberto. Segundo zagueiro do time B, Rodrigo. Mais 2. João Neto e Alex.
segundo zagueiro do time C. Yuri. Romilton. E Zé Bila. Último zagueiro, Valdeires. Claudinho. E Jailson. Beleza? Vamos depois sortear os goleiros. Valeu, galera. Boa noite.